Vais limpo, vais limpo, vais limpo. Ai, caralho! Ai, não é dito! Ai, caralho, vais limpo. Ah, vestir, vestir, vestir. Ai, chama lá dito. Ai, mano, é dito, sai que é um. Não, por favor, vem cá. Baixa, baixa, baixa. Ai, хорошо. Иди ко мне. Хорошо, стой. Нет, не надо. Не спеши, не спеши. Хорошо, молодец.